te traz agora um alerta sobre os riscos da automedicação. Confira na reportagem. Atire a primeira pedra quem nunca tomou por conta própria aquele remedinho para uma dor de cabeça, no corpo, um incômodo no estômago. Ah, eu tomo, quando eu tô com dor, eu tomo. Algum remedinho sim, tranquilo. A burocracia para chegar até o médico é bem complicado, né? Às vezes você fica na fila, lá na espera, lá um mês, dois, três, 6 meses, né? Aí na farmácia, compra um remedinho e resolve. É, sim. Automedicação, um hábito comum entre os brasileiros, mas que pode trazer muitos riscos. Para orientar a população dos perigos da automedicação e também sobre o armazenamento e descarte correto dos remédios, foi realizada uma ação de alunos e professores do curso de farmácia da UFES para falar sobre o assunto. O evento aconteceu em frente ao Hospital das Clínicas, em Maruípe, Vitória. Quem passava por aqui recebia orientação. A gente era leigo nas coisas, né? Ela falou que eu armazenava na cozinha, falou que cozinha é um lugar não tão próprio por causa da umidade e tudo mais. Mas agora, né, com as novas orientações, aí a gente fica mais esperto, né? Segundo dados do Conselho Federal de Farmácia, 77% dos brasileiros fazem uso de medicamento sem qualquer tipo de orientação médica. Além disso, 18% das mortes por envenenamento podem ser atribuídas à automedicação. A gente destaca hoje a necessidade de que a automedicação ela exista, sim, mas desde que ela aconteça dentro de um processo de acompanhamento do farmacêutico. Então, se eu estou com uma dor de cabeça, estou com uma dor de barriga, eu preciso comprar um medicamento, eu vou até a farmácia, eu procuro um farmacêutico, eu converso com o farmacêutico, ele analisa os meus sintomas e dentro dessa análise ele vai entender se isso é um problema que eu posso resolver naquele momento na farmácia ou se eu devo encaminhar para um médico. Uma atitude que pode mascarar outras doenças. E aí o farmacêutico, ele está sendo treinado, ele é capacitado para, dentro de um processo de anamnese, né, de conversa com o paciente, de avaliação do paciente, ele identificar se esse problema pode ou não ser tratado ali. Agora, você sabe como descartar um remédio que sobrou ou venceu? Então, esse medicamento que chegou até o consumidor, ele veio de uma indústria e ele precisa retornar para a indústria. Então, aquele medicamento que não está sendo mais utilizado ou que venceu, ele deve retornar para a indústria. E como é que as pessoas fazem isso? Levando até a farmácia ou até as unidades de saúde. Jogar no lixo comum ou pia e vaso do banheiro também pode ser um risco ao meio ambiente. E será que a população sabe como deve fazer? Quando está vencido, eu jogo no lixo direto. Para guardar, eu guardo naquelas caixinhas, até porque eu tomo remédio diariamente, que eu sou hipertensa. Geralmente eu tenho um armáriozinho próprio, já é separado de todo tipo de alimento, já um armário próprio para ele. E o descarte, geralmente eu mando lá para a unidade de saúde para ser descartado. Ué, põe no lixo, que não tem onde lá, onde minha cidade, não tem onde o local certo para jogar, né? Foi só depois da orientação que Gabriel aprendeu. Quando vem assim, a gente costuma jogar lixo, jogar fora, assim mesmo, mas não é, não, não, não é apropriado, né, na verdade.